Beleza, galera da SupLife Brasil? Eu sou o Cal, organizador do Circuito Rema Forte. Hoje estamos aqui com a terceira e última etapa que vai definir o campeão do circuito, que vai levar um sup para casa. Essa terceira e última etapa vai permanecer os 4 quilômetros e a gente vai fazer apenas mais contornos de boia. Então fica uma prova mais técnica de contornos de boia variando ombro direito e ombro esquerdo. Bom, vamos fazer aí essa última etapa, definir o campeão, né, do circuito, que vai levar um stand-up da Rema Forte aí. E é isso aí, vamos ver no que dá. Estou felizão de poder ter ganhado, prova difícil, disputando ali com o André Paiva, Marcelo Lins, Guilherme Cunha, uma prova bem dinâmica, com 4 voltas de boia, né? Foi bem legal, eu consegui tomar a liderança ali na segunda volta, dali pra frente eu abri e cheguei. Serviu basicamente como mais um treino e eu não poderia estar mais feliz de estar fechando com chave de ouro esse ano, dentro das minhas condições de treino, mas eu estou muito feliz de ter remado bem. Venho agradecer também ao Cal e à Vânia por mais esse evento que une os atletas e que venha outras etapas como essa no que vem e mais competições para a gente estar prestigiando. Muito obrigada, SupLife Brasil. Então, galera, quero agradecer todos os patrocinadores, os apoiadores aí do circuito, né? Esse nosso incentivo, esse nosso primeiro incentivo, essa nossa primeira ideia de fazer um campeonato. Muito obrigado mesmo pela colaboração. Espero que vocês gostem aí e gostaram do que aconteceu durante todo o circuito aí. Só tenho a agradecer. Valeu, galera da SupLife. É nóis.